É sempre essa despedida. Eu tô começando a ficar com medo. Passa. É uma dor. Não fala nada. Você já vai sair de novo, Desirê? Eu preciso ir, Diogo. Quando você sair, você vai me dar um beijo. Tô com pressa. Vai me dar um beijo, sim. Você vai me borrar. Você é uma puta. Uma puta. Preciso ir. Vai colocar o batom que eu quero te dar um beijo. Viado. Viado! Cuidado com essa sua língua.